aqui, ó. Eu vim aí no dia bom, ó. Moendo aí o capim aí, moendo milho aí, ó, pra fazer a ração aí pro bicho aí, ó. Meu mandado. Aí, galera, a racinha nova aí de raça de novo. Parece um bocado de ratinho, né? Aí, galera, tem mais nove hoje. Tem mais nove aí, 17 de julho. Depois tudo assim aí, ó. Massa, né? Acabou, dali acabou. Diferente aí. Pois é, minha galera. Vamos ajudar o Cabeça Branca aí, a família animada aí. A máquina ali, ó. Legal, né? Vamos que vamos trabalhar junto. Fazendo ração ali para as ovelhas ali, ó. Tudo presa lá, mas tem que ter na ração bruta mesmo. Aí. Ali é o dono aí das coisas ali, ó. Aqui é dono. Valeu, obrigado. Vai lá, se inscreve, viu? Obrigadão, minha galera, viu?